Fala pessoal, beleza? Pessoal, infelizmente tô triste, tá? Porque como muitas pessoas conheceram o canal através do vídeo Invocação do Mal, tá? Eu não tenho mais a autorização de estar gravando nesse local, certo? Tive sim a autorização do rapaz, mas devido pessoas estarem roubando gado no local, segundo ele, tá? Segundo o proprietário aí, né? O inquilino do local, que hoje tá, né? Arrendou lá, certo? Não é o proprietário, o inquilino do local, diz que estão roubando gado dele, roubaram uma bomba de poço caríssima, roubando fios, isso aqui, aquilo lá, certo? Eu não tenho mais a autorização de estar gravando nesse local, então infelizmente, tá? Fica aí pra vocês um pedaço do vídeo. Foi a última vez que eu pisei nesse lugar, tá? Não sei se um dia futuramente outra pessoa arrende o local e venha entender um pouco mais sobre o meu trabalho, tá? Tenha um coração um pouco melhor aí de entender, ver que eu não mexo em nada, não faço nada, simplesmente vou lá e faço uma filmagem, tá? Então é isso, pessoal. Eu achei que poderia estar filmando ali e tive que encerrar a gravação porque teve uma pessoa ao lado que foi, ligou para ele dizendo que alguém estava roubando as coisas lá. Ele catou o carro, chegou lá e eu tive que cortar a filmagem. Ele falou: olha, Ulisses, não dá mais para gravar. Falei: deixa eu pelo menos finalizar. Ele falou: não, não tem como. Cheguei a oferecer dinheiro para ele para ver se ele deixava eu gravar, certo? Ele me conhece, ele sabe que eu não mexo em nada, tá? A única coisa que eu faço é uma filmagem, é meu trabalho, certo? Mas infelizmente não teve como, certo? Tá? E é isso, pessoal. Vocês vão ver um pedaço do vídeo aí, até a parte que eu fui interrompida, certo? Mas eu acho que existem coisas maiores do que a gente consegue imaginar, certo? Onde eu não sei porque entrou em contato comigo. E após esse contato, certo? Vocês vão ver a continuação, tá? Do vídeo. Não percam aí a continuação depois desse pedaço aí de Invocação do Mal. Vocês vão ver a continuação do vídeo, o que aconteceu. Foi impressionante, foi impressionante. Espero que vocês curtam, porque eu tentei unir as coisas aí para que dessem certo e para que a gente conseguisse sempre ter alguma coisa aí para estar lembrando do local e talvez mais próximo de algo aí, certo? Tá? Eu agi de uma forma que vocês vão ver aí. Não relacionado a esse lugar, que esse lugar já era. Infelizmente, Invocação do Mal, aquele local lá onde vocês conhecem, tá? Não gravo mais ali. Não gravo, infelizmente eu não gravo. Já era, pessoal. Infelizmente eu tô muito triste com isso, porque muitas pessoas vieram a conhecer o canal, tá? O rapaz me conhece, certo? Eu acho assim que ele pelo menos poderia ter pensado um pouco, né? E sei lá. Ulisses, não, demorou, cara. Eu sei que você é uma pessoa bacana, é seu trabalho, mas ele não tá, não, nem pensou nisso aí e chutou o pau da barraca num lugar lá que, poxa, que isso, cara? O cara não deixar gravar ali, sabendo quem eu sou, sem. Então, infelizmente, tá? Fui cortado de estar gravando ali, não existe mais Invocação do Mal, certo? Mas vocês vão entender o que aconteceu aí no finalzinho do vídeo, tá? Óbvio que vai ter um corte brusco ali, porque ele chega na hora lá e eu corto o vídeo no final ali, tá? E depois disso, quando eu tô finalizando, falando pra vocês sobre o lugar, acontece uma coisa impressionante, que é além do normal, tá? E que vocês vão entender tudo o proceder da continuidade do vídeo. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Pessoal, infelizmente tô triste, tá? Porque como muitas pessoas conheceram o canal através do vídeo Invocação do Mal, tá? Eu não tenho mais a autorização de estar gravando nesse local, certo?
Tive sim a autorização do rapaz, mas devido pessoas estarem roubando gado no local, segundo ele, tá? Segundo o proprietário aí, né? O inquilino do local, que hoje tá, né, arrendou lá, certo? Não é o proprietário, o inquilino do local, diz que estavam roubando gado dele, roubaram uma bomba de poço caríssima, roubando fios, isso aqui, aquilo lá, certo? Eu não tenho mais a autorização de estar gravando nesse local, então infelizmente, tá? Fica aí para vocês um pedaço do vídeo. Foi a última vez que eu pisei nesse lugar, tá? Não sei se um dia futuramente outra pessoa arrende o local e venha entender um pouco mais sobre o meu trabalho. Tá? Tem um coração um pouco melhor aí de entender, ver que eu não mexo em nada, não faço nada, simplesmente vou lá e faço uma filmagem, tá? Então é isso, pessoal. Eu achei que poderia estar filmando ali e tive que encerrar a gravação porque teve uma pessoa ao lado que foi, ligou para ele, dizendo que alguém estava roubando as coisas lá. Ele catou o carro, chegou lá, eu tive que cortar a filmagem. Ele falou: "Olha, Ulisses, não dá mais para gravar." Falei: "Deixa eu pelo menos finalizar." Ele falou: "Não, não tem como." Cheguei a oferecer dinheiro para ele, para ver se ele deixava eu gravar, certo? Ele me conhece, ele sabe que eu não mexo em nada, tá? A única coisa que eu faço é uma filmagem, é meu trabalho, certo? Mas infelizmente não teve como, certo? Tá? E é isso, pessoal. Vocês vão ver um pedaço do vídeo aí, até a parte que eu fui interrompida, certo? Mas eu acho que existem coisas maiores do que a gente consegue imaginar, certo? Onde eu não sei por que entrou em contato comigo. E após esse contato, certo? Vocês vão ver a continuação, tá? Do vídeo. Não percam aí a continuação depois desse pedaço aí do Invocação do Mal. Vocês vão ver a continuação do vídeo, o que aconteceu. Foi impressionante, foi impressionante. Espero que vocês curtam, porque eu tentei unir as coisas aí para que dessem certo e para que a gente conseguisse sempre ter alguma coisa aí para estar lembrando do local e talvez mais próximo de algo aí, certo? Tá? Eu agi de uma forma que vocês vão ver aí. Ah, não relacionado a esse lugar, que esse lugar já era. Infelizmente, Invocação do Mal, aquele local lá onde vocês conhecem, tá? Não gravo mais ali. Não gravo, infelizmente eu não gravo. Já era, pessoal. Infelizmente eu tô muito triste com isso, porque muitas pessoas vieram a conhecer o canal, tá? O rapaz me conhece, certo? Eu acho assim, que ele pelo menos poderia ter pensado um pouco, né? E sei lá. Ulisses, não, demorou, cara. Eu sei que você é uma pessoa bacana, é seu trabalho, mas ele não tá, não, nem pensou nisso aí e chutou o pau da barraca num lugar lá que, poxa, que isso, cara? O cara não deixar gravar ali, sabendo quem eu sou, sem. Então, infelizmente, tá? Fui cortado de estar gravando ali, não existe mais Invocação do Mal, certo? Mas vocês vão entender o que aconteceu aí no finalzinho do vídeo, tá? Óbvio que vai ter um corte brusco ali, porque ele chega na hora lá e eu corto o vídeo no final ali, tá? E depois disso, quando eu tô finalizando, falando para vocês sobre o lugar, acontece uma coisa impressionante, que é além do normal, tá? E que vocês vão entender tudo o proceder da continuidade do vídeo. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
É isso aí, pessoal. Mais uma vez aqui. Invocação do mal. Eu acredito que com essa lanterna que eu consigo focar daqui pra vocês, hein, pessoal? Olha isso. Opa, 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 opa. É isso aí. Cara do céu, seu louco. Escuta, pessoal. Cara do céu, você é louco. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara do céu. Olha isso. Olha isso. Dá uma olhada. Cara do céu. Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Ai, minha nossa. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Impressionante isso aqui, ó. Eu vou estar dando a volta aqui, tá? Essa foi a primeira manifestação. Eu vou estar dando a volta aqui. Tá mostrando aqui, ó. Opa, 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 opa. Tentar focar o melhor pra vocês aqui, pessoal. Tá? Apesar que a lanterna não tá chegando lá, não. Você é louco.
aqui, pessoal, havia um estábulo, tá? Essa parte aqui havia um estábulo. Eu não vou deixar de mostrar aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. É impressionante essa árvore. Olha isso. Interessante, ó. Estilo um braço, outro braço, a cabeça e alguma coisa no peito ali, ó. E o corpo com as pernas, ó. Cara, é impressionante. Pessoal, aqui ó, bem nessa parte, eu lembro de umas árvores que tinha aqui, onde eu lembro da entidade ter ido para trás dessa árvore. Eram duas árvores assim, ó, e entre uma só ela sumiu, não deu continuidade, no meio, tá? Foi impressionante, eu saí, cara, aquilo foi impressionante, pessoal. Cara, vocês não tem noção, a lanterna já começou a esquentar aqui, ó. Eu tenho que ficar com a mão nela, tá? Bem aqui neste lugar, bem aqui nesse lugar, foi aonde, posicionar aqui a lanterna melhor, bem aqui nesse local, pessoal, foi aonde tá fazendo sombra, porque a outra lanterna tá aqui no peito, tá? Então põe a mão aqui, faz sombra ali, ó, tá? Bem aqui nesse local, foi aonde eu vi a entidade dentro da casa apontando, e onde eu fiz o resgate daquela casinha, aquela pequena, sei lá como posso dizer aquilo, onde tava a foto lá dentro, tá? Indicando ali. Cara, foi impressionante. Tá um luar hoje. Cara, cê é louco. Me aproximando aqui, pessoal. Esse local, ele é pancada, tá? Pra quem já conhece a história, pra quem ainda não conhece Invocação do Mal, tá? Olha isso, o jeito que tá, pessoal. Cara, impressionante, já tá caindo, ó. Cada vez mais, ó. Cada vez mais. Opa, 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 opa. Thank you.
cara, você é louco, parecia ter visto alguma coisa ali, pessoal. Ficar esperto no chão aqui, porque depois daquela cobra lá, cara, tem que ficar esperto aqui, pessoal. Tá? Local, pra quem conhece aí, houve um acidente na frente do local, onde veio tragicamente falecer a menina, certo? Bom, é isso aí, pessoal. Tá? Essa é a última visão que vocês têm daqui, certo? É a última vez que eu estou gravando aqui, certo? Felizmente, tive uma autorização, mas ao mesmo tempo o proprietário voltou atrás e não quer mais que grava aqui, certo? Tentei de toda forma, não teve como, não quer de jeito nenhum. Alegou que tem pessoas aí que estão roubando as coisas que estão aí. Certo? Então ele não quer ninguém mais aí, infelizmente. Tá? Então tô finalizando aqui. Essa aqui é a última visão que você... Opa, opa. Que é isso? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara do céu. Dá uma olhada nisso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Cara, é impressionante. É isso aí, pessoal. Tô finalizando aqui. Foi a última vez. Cara, eu tô impressionado com isso aqui. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso. Olha isso. Eu peço licença aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. É isso aí, um forte abraço a todos. É a última vez que vocês estão vendo esse local aqui. Pessoal, estou em frente ao local, certo? Pra quem conhece aqui, lembra daquele vestido azul, tá? O vestido azul, pessoal, está no The Boiler Room, certo? E infelizmente, como vocês puderam constatar aí, ó, invocação do mal
não dá mais pra gravar, certo? Tá? Tentei lá, mas o proprietário não quis mais, alegando que tem pessoas lá que estão roubando algumas coisas durante o dia, tá? E ele desistiu, não deixou mais eu estar filmando ali, certo? Infelizmente, eu fui bloqueado de estar filmando lá. A filmagem parou naquele momento, tá? Tentei conversar com ele, pedi pra ele deixar eu fazer uma última filmagem. Não teve jeito, pessoal. Infelizmente, triste, né? Triste estar escutando isso, porque eu acho, na minha opinião, que ele poderia ter deixado pelo menos eu fazer uma última filmagem ali, finalizado um tempo, alguma coisa. Não teve como, pessoal. Então, o que eu fiz? Estou ouvindo... Opa. Parece que essa porta tá fechando, pessoal. Esse local aqui é pancada. Então, o que eu tô fazendo, pessoal? Vocês puderam ver ali no vídeo, tá? No final ali da invocação do mal, certo? Infelizmente, lá não tem mais retorno, certo? Que hora que eu tava indo, que eu tava saindo pra finalizar o vídeo lá, lado de fora do local, certo? Pra que vocês ficassem cientes de tudo que tava acontecendo. Logo ao lado ali, eu pude ter esse privilégio de conseguir o vestido que está aqui, ó, certo? Está aqui, pessoal. Ele está aqui, certo? E como nesse local havia aquele vestido azul, eu vou estar me aproximando aqui e pedindo licença aqui do local, certo? Como eu sempre faço. Bem aqui, ó, foi onde eu vi aquela entidade. E minha última filmagem aqui, tá? Eu consegui. Naquele livro, eu peço licença aqui do local. E um livro que tinha ali dentro, tá? Ver um nome. Eu vou estar deixando este vestido aqui, certo? Vou estar colocando ele aqui, pessoal. Certo, ó, o vestido tá aí, certo? E antes de entrar aqui no local, eu vou pedir para que o que há aqui nesse lugar entre em comunicação comigo. Opa, cara do céu, olha isso, cara, você é louco, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal, dá uma olhada nisso, olha isso, cara, é impressionante, pessoal. Ai, minha nossa, cara, é impressionante. Cara, isso não é o vestido, tá? Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Opa,
Opa, opa, opa, opa! Cara do céu, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Olha isso, cara! Vocês têm noção disso aqui, ó? Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, olha isso! Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal! Eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 eu vi alguma coisa aqui. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante, cara, a energia que tem nesse local. Escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Eu sei que vós estáis aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. E que pode, nesse momento, entrar em contato comigo. Pessoal, aqui foi o livro, tá? Tá baixando aqui, eu vou desligar outra lanterna. Esse aqui foi o livro aonde eu estava mexendo aquela vez. E eu encontrei o nome. Não é livro, pessoal. É um caderno de desenho, tá? É um caderno de desenho. Cara, que temperatura é essa? Nossa, tá uma temperatura enorme aqui próximo. Pessoal, chega a tá queimando minha mão em cima. Essa parte aqui da minha mão, ó, chega a tá queimando. Vocês não têm noção. Olha isso. Olha isso a temperatura que eu tô sentindo aqui, pessoal. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Cara do céu. É impressionante, pessoal, a temperatura que eu tô sentindo aqui, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Eu vou ficar de pé pra vocês terem uma noção, tá? Opa, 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 opa. Bem aqui, pessoal. Bem aqui, próximo ao livro, ó. E aqui já não tá, ó. Ó. Cara, minha mão chegou a queimar em cima, pessoal. Bem aqui, ó. Cara, impressionante.
Minha cabeça começou a doer, pessoal. Vocês não têm noção. A minha cabeça começou a doer agora. Opa, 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 opa. Cara do céu. Eu vou estar acendendo aqui a outra lanterna, pessoal. Cara, que impressionante. Opa, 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 opa. Escutei. Olha isso. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, olha isso. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso. Minha nossa, cara. Ai, minha nossa. Cara, impressionante. Ai, minha nossa. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Isso não é legal. Ai, minha nossa. Tô arrumando a lanterna de testa aqui, pessoal, que ela já tá até escorregando. Vocês não têm noção do sentimento aqui dentro. Vocês não têm noção do sentimento, o lugar é muito forte. É pancada, é energia. Querendo ou não, ela afeta. Eu tô com uma dor muito forte no pescoço e uma leve dor de cabeça. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Ai, minha nossa. Cara, a lanterna cai, pessoal. Infelizmente ela cai aqui, certo? Acontece isso. Ela acaba descendo aqui assim, ó. Às vezes, tá? Tá muito quente aqui, mas... eu sei que voz tá aqui próxima a mim. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, que é isso? Que é isso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção disso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, minha cabeça tá doendo muito, pessoal. E o que eu vi ali agora foi impressionante.
Cara, eu vou estar agachando aqui, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. Cara, minha cabeça está doendo muito, pessoal. Eu tô agachado aqui, certo? E eu peço que vós comunique comigo nesse momento. Não tenha medo. E mostre o porquê da vossa permanência aqui, nesse local. E porquê da vossa manifestação dessa forma. Cara, não é possível. Opa. Cara, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Eu peço que vós apareça aqui pra mim, nesse momento. Escuta. Olha isso. Cara, pessoal, tá arrepiando até. Jaqueline. Lisandra. Opa. Oh.